Oi, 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 gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar minha gatinha deitada no meu colo. Olha só que linda. Não sei se tá pegando. Tá vendo? Não sei se dá pra ver, gente. Mas de uma coisa eu sei, ela tá roncando. Olha só, escutem. Eu não sei se vai dar pra escutar, mas olha. Deu pra escutar? E o pior de tudo é que ela não para de peidar, gente. É sério, vem um cheirinho. Olha só, gente. Gente! Aqui, ó. Ela tá bem aqui, ó. Tá vendo? Ela tá bem aqui. Ó, ela aqui. Ih, gente, que bonitinha. Gente, ela tá roncando mesmo, vocês não têm noção, cara. Gente, mas então, você viu que fofura? Então, gente, você que tá na sua casa, se tem um pet, ou um gato, um cachorro, um pet, né? Não liga o barulho do cachorro, tá, gente? Então, você que tá aí na sua casa e tem um pet, não maltrate dele, gente, porque quem sabe quem lá. Então, gente, eu tô. Eu ia falar que não maltrate os animais, porque ele é o melhor amigo do dono, ok? Você aí que tá na sua casa tem um pet, não maltrate dele, ok? Mesmo sem ser aprontar arte. Ou você pode deixar de castigo, sabe? Mas bater não, gente. Não maltrate os animais. Ao contrário. Trate bem dos animais. Porque se eles não estivessem aqui, não ia ter felicidade. Porque, você vê, ela tá aqui roncando. Eu tô feliz porque ela tá fazendo isso, entendeu? Então, gente. Tchau, tchau. Esse foi o vídeo. Não se inscreva. Se inscreva no canal. Deixa o like no final do vídeo se você gostar. E deixa o dislike se você quiser. Agora a Marvel vai deitar.